Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos mais cyber. Tô meio gripado ainda, então eu vou evitar falar muito. Tossindo muito aqui, ó. Cromatica underscore 911. Falou, pois eu cheguei, kkk. E aí, Cromática, boa noite, amiga. Cheguei agora também. Primeira live da noite. Tô evitando falar muito, porque a garganta tá ruim ainda. Tô tossindo muito, tá bom? Mas que eu puder responder aqui, eu respondo. Só não consigo falar direto. Começa aquelas cosquinhas na garganta. Começa a tossir. Eu tô melhorando a gripe. Cadê eu? E não. Tem bagunça, não. Ah, que eu só peguei arma pesada. Tá comigo. Xinga só o chitado. Vou jogar de sniper. E pilha do céu, se eu achar aqui. A Mona acha que não vai trabalhar amanhã? Eu acho, né? Ela vai, talvez ela deva jogar aqui também um pouquinho. Fiz uma livezinha hoje cedo. Uma teste. Pra poder configurar a resolução do jogo, pra trazer uma qualidade melhor para vocês aí. Aí eu configurei, deu certo. Parece que deu certo, né? Vamos ver mais aqui pra frente agora. Deixa eu mandar um zap pra eles aqui, ó. Pera aí. O Thiago, né? Tio da Costa. Provavelmente ele vai estar fazendo janta, né? E aí, Thiago, amigo, bora jogar. O Cromático tá perguntando por você aqui, ó. Joker.
Caraca, eu peguei 500 cubos tão rápido assim. Eu vi que a gente tinha pegado os 500 cubos já. Vou pegar ali em cima. Aqui, ó. Thiago respondeu. Não janta, ó. Ô, amigo, eu tô no happy hour hoje aqui, pessoal do pet. Tomando um chopp. Meu Deus, já tô tonto. Tomei 3 chopp, 4 chopp, tô no quarto. Viram, Cromático? Esse cachaceiro? Beleza, amigo. Aproveita aí, se divirta. Só que beba com moderação, tá? Valeu, irmão. Bom divertimento aí. Beber água, pera aí. Aí é beber mesmo. Peguei café. Bebi, tá pago. Eu ia beber café, mas não vai descer café legal hoje, não. Você tá lá no bar lá bebendo lá. Cervejaria, burro, o quê? Burguimari, sei lá. Merece, né? Trabalha igual filha da puta lá. Tiago Santista 37. Olha aí, ó. Falou, e aí, Mani? Cromática. Ele entrou na live aí, ó. Falei falar contigo. Cachaceiro. É, né, Thiago? Aproveitar, meu. Daqui a pouquinho, Thiago. 2 minutos eu bebo. Eu vou lá pegar lá. Já separado aqui, mas não ia descer legal não, mas eu vou pegar lá. Eu topo o lugar que segura aqui que eu vou lá pegar. Pegar não, tá até aqui do lado aqui, ó. Beber esse café logo pro Thiago não ficar brigando comigo lá, pera aí. Opa, e aí, família? Eu estou quase melhorando já. Quem foi, quem foi, quem foi? Salve, salve, muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Ah, já deixa um oi aí no chat, vamos que vamos, galera. Valeu pelo follow, Alberson. Seja bem-vindo, amigo. Você não repara muito minha voz, não, que eu tô evitando falar que eu tô com a garganta inflamada ainda. Meio gripado, aí falar muito. Vai ser muito possível, não. Mas muito obrigado pelo follow. Thiago, tá pago o café, Thiago. Só essa goladinha hoje, o Cromático falou que faz mal pra garganta. Vou dar uma seguradinha no café hoje. Ah, eu bebo, amanhã não bebo não.
E aí, 15 anos? Boa noite. Ó, tô nervoso na snipe, hein? Cromática, ontem deu briga, Cromática. Deu novela. A saideira de ontem deu briga. Deu maior babado. É que você não tava pra poder ver. Nem você, nem a... Nem a... A Ninfo. Nem a Ninfo, nem a... A Riane. Mas deu maior babado ontem. De novela que é o pessoal mais chato do jogo. Pode filha da puta, hein? Oi, irmão. E não, né, irmão? Eita. Aham. Uhum. Não é ver não, pô. Tô jogando malzão. Ixi, essa Emily aí é meio complicada, hein? Eu vou morrer pra ela, hein? Complicado matar essa menina aí. Uma vez que eu joguei contra ela, eu tomei um sacode. Canal dos Amid. Falou e aí, Gil. E aí, Dimas? Boa noite, irmão. Boa noite. Primeira jogada da noite. Ah, que merda, ó. Demorei muito, ó lá. Abrir a porra do drop. E a Not a Like? A Not a Like tem, não. Caralho, dei mole, hein? Tão se matando lá, olha lá. Tomou?
Tomou? Deixa uma matar e você mata a outra. Pra que, que você vai fazer burrice de querer atirar nas duas? Viu? Viu que maneiro, ô Luara? A menina lá matou a daqui, quando ela finalizou, eu puf! Gostoso. Canal do Zamid. Falou então, Tané. Ô, Dimas. Ficou melhor agora, Dimas? Nós vimos aquela hora aqui, ficou bom, mas o que, que você achou aí na sua casa aí? Bota a cara. Eu nem sei que eu matei. Ela tá de snipe. Tá de snipe, não tá de night. Caraca, eu errei. Canal do Zamid. Falou, tá melhor. Estou vendo aqui as estatísticas do vídeo. Acho que você vai ter que aumentar o bitrate um pouco na próxima live. Bitrate, aquela parada que você botou 5.500? Vai tá 6.000, né? Caraca! Consegui escapar da sniper? Caraca! Ó, oh, mulher, bota a cara. Tô muito ruim de snipe, cara. Chromatica underscore 911. Falou, voltei. O que eu perdi? Falando que ontem teve novela, Chromatica. Foi bom, irmão. Teve novela, mó brigaiada ontem de noite. Lá no geral. Ó, vou contar pra vocês. A tal da bebê, o Plastique e o squad dela morreu tudo pro Dark. O Dark Soul, né? O Dark Soul, ele não usa hack nem nada. O cara joga bem. Aí tava falando que o Dark Soul solou o squad do Plastique, né? Matou Kendall, não, quem matou Kendall foi o Fernandes. Foi a Kendall, foi outro lá. Só sei que esse pessoal aí matou eu, matou a Mona, matou o Fernandes. Pera aí, tem um ali, ó. Eita! Vamos lá, irmão.
Começou a falar que a gente era a mochila do carioca. Carioca só lá. Eita, morreu pro gás? Que o carioca levava o mapa todo e que tava contra a gente. Falou que a gente era. Falaram primeiro que falou que a gente era bote, depois que a gente era cheatado e depois que a gente era mochila. Eu sei que o Plastico começou a se doer lá. O recalque lá. O Dark mandou ele enfiar o dedo no toba e girar. Ficou cheio de ódio eles lá. Sei que eu deixei pra lá. Tá bater boca com esse povo maluco lá. Povo usuário de... Fala de sapateiro. As coisas, hein? Deu maior confusão. Aceita lá, ninfa. Note, se tiver aí, vou jogar. Note a like, se tiver aí, bora jogar. Bora, ninfa. Você deve ter entrado e fechou o jogo, entendeu? Não, é o finalzinho. Se eu ficar quietinho, não tuço. Mas já... Vai pra 5 dias, aí melhora depois. Ninguém pra jogar. Deixa eu solicitação aqui. Esse bonitão vai me aceitar. Olha aí, ó. Alô. Boa noite. Boa noite. Eu não tô falando muito. Eu não. Não tô falando muito não, porque a garganta tá horrível, cara. Mas tá melhorando. Aí sim. Aí, vocês viram a briga de ontem lá? Plastique e a tal de bebê falando que a gente era mochila do carioca, que a gente era boot, depois a gente era hack, que a cobra só tem hacker. Caraca, esses EQL são doidos. Só porque o Dark solou o squad todinho do Plastique. É muito choro. Mas tava em live, cara. Dava pra ver que o cara não tava usando nada, cara. Porque o cara suou pra poder matar os caras. Os caras que é ruim. Aí, Ninfo, o Not Alike tá falando. É Not Alike mesmo, né? Isso aí. Na hora eu vou acertar. Not a like, eu tenho que aprender. Se eu decorar, eu falo certinho. O cromática, eu não sei, cara. É só bebê. Mas é aquele tipo de jogador que te mata estranhamente. Ela me matou, cara. Eu tava de sniper levando um monte de gente. Ela deu a volta e ninguém viu, cara. Ela tava lá embaixo, lá, ela deu a volta no morro lá e me matou. Ninguém viu ela subindo. Na chaleca, alguém que você conhece? Com certeza. Deve ser um ex seu. Zoeira, brincadeira. Olha a coelhinha aí. Tá doido. Está triste.
cada partida uma derrota diferente. Quer dizer, né? Vamos cada partida é mesma derrota. Porque eu acho que o Lázaro não joga final. Da próxima, vamos ver mais seis. E Sivara? Sivara a gente fica. Ok. Rapaz, desliguei o ar aqui, fez um calor agora. Posso ficar com o ar ligado? Tô chato, cara. Vocês não querem um cachorro, vocês não? Tem três aqui, ó. Três fêmeas. Eu tô de boa. Eu pago a viagem dos cachorros. Ainda dou 6 meses de ração de grátis ainda, né? Cromatina underscore 91. Falou por isso que tá com a garganta fodida. Vive no ar condicionado. Ô, Cromática, eu só liguei o ar só pra poder dar uma geladinha na loja. Não gelar, eu botei no 26. Eu só vim pra tirar aquele mormaço só. Todo mundo tirando devagarzinho aqui, ó. Coelhinha, não? Até ô, Luara, dizem que a Delta tá melhor do que antes, tá? Mas eu prefiro a Filha do Céu. O bom, ela é garantida. O bot tava aqui. Caraca. Muito gargarejo. Achei o que eu queria. Se ela vai fazer papapó igual faz as outras. Você pode. Aí, ó, eu troquei a config, a Homeburn não tá fazendo aquele pó a mais. A Mona sempre compra aquele negócio, é... Malvora, não é Malvora não, cara. É um remédio que você usa pra fazer gargarejo. Que é bom pra garganta, é bom pra dente inflamado. Um remédio que depois você faz cirurgia nos dentes. Esse nome Malvora. Algo assim do tipo. Caraca, jogaram um pente nota aqui, eu achei que era... Era um play voando aqui, ó. Eu quero. Leite de cabra? É. Dá pra tomar com leite? Com leite, porra. Dá pra tomar com café? Tenkuu no Miko ga.
querer. Agora não tem mais nada. Eu peguei tudo. Quer dizer, não peguei nada porque realmente não tinha nada. Só peguei só a minha snipe e a Humberbune. E só tô com peito, só três. Três granadas, só isso. Não tinha nada lá? Nem colete tem ainda. Nem capacete eu tenho, só colete só. Essa caixa tem um três, tá vendo? A outra. Fala sério, né, ninfa? Nojo. É. Vai ser. Filha do céu, pente ali. Cinquenta cubos aqui, né? Eu só tô com 290. Se tiver uma mira sobrando aí, eu aceito, hein, gente. Há um capa aqui. Achei a mira. Mira 8 aqui, ó. O coelhinho não fala, não? Vai ter vergonha. É tímida. Tímida, tímida é a Mona. Não lembro de ter escutado ela falar. Ora, coelha! Agora eu vou passar aqui. Dá até vontade de passar. Safe tá longe, Carol. É o que dá a vida, que nojo. É bom pra vocês. Cheiro de cloro danado. Cloro, água sanitária. Aqui, ó, vocês, pelo amor de Deus, vocês param com essas baixarias, hein. Vai ter criança na live aí. Ah não, minha live é pra quem de maior de 18 anos. Vou falar baixaria então. Dá um drop aqui, ó. Uma moto. Sobrou alguma coisa de bom ou não, né? Mira seis. Fiquei editado? Kill é kill? O Gandalf. Tudo NPN essas porra aí. Tem que estar na partida. Saborzinho de Yakult. Noite. Ele tá no abacaxi. A gasolina tá capotando, hein? Vou de táxi pra morte. Não, não tô dessa época, não. Vocês estão muito assanhados aí, vocês sosseguem aí. Só pra depois de meia-noite. A gente tá aqui.
Tô vendo ninguém. Agora de prima e prima aí é quando ia na roça. As primas deitavam o cabelo. De vagabundo. É por isso que tá pegando drop errado. Será que não quer matar vocês, não? Daqui a pouco ele volta. Mataram ele? Não, tá junto. Que acho que ele só não matou não porque não quis, né? Ó, uma habilidade 3 aqui, ó. Aqui, ó. Habilidade épica, né? Achei. Já achei. Ó, oh, o cara tá ali, ó. Oxi, meu Deus do céu. E atrás aqui, ó. Tá se escondendo. Quero ver ele sair daqui. Ele pulou? Caraca. Ah, não, eu vou usar um trem desse. Não é possível. Um negócio do quê? Tá de speed, não dá pra matar então. Tinha que parar. Nossa, quando eu usei isso daí uma vez, o cara tirou em mim. Eu quebrou esse negócio. Eu voltei sem vida. Ai! Tô caralho de asa. Lúcia. Mas que eu nada, você vai ficar parado? Eu meto bala. Vem ficar parado aqui? Foi, faz ele ficar parado. Pera aí, ó, ali em cima lá, ó. 227. Daí eu. Chega. Eita, coelho. Ih, tá pipocando. Ah, não esqueça aqui atrás aqui, hein? Eita, Nath. Ih, cara. Essa finalizou. Meus cubos acabaram, hein? Quem tá lá atrás morrendo lá? Cubo, peguei cubo. Jogar revive. Cadê? Não, pode segurar o revive, segura o revive. Não joga não. Eu nem sei mais lá, cadê? Qual o caso? Não,
Aqui, ó. Dentro dessa casa aqui, ó. Aqui dentro dessa casa aqui comigo, aqui, ó. Olha o mapa, cara. Entrou o porra do mapa na frente, cara. Ela já? Matou. Me pichou ainda. Olha isso. Não é possível que o cara tá dentro da casa. Eu juro. Sai do gás. Você deve me jogar revive. Apesar que não dá nem tempo de eu apertar revive. Só que você vai pensar e apertar e... Já te matou. Ih, pra caramba. Agora revive. Ah, não deu tempo não. Deixa eu jogar um pouco mais pra baixo. De boa, tá de boa. Não, deixa eu morrer. Não é nada não. Ah, ok. Revive? Você viu, pô? Olha lá. Lá em cima, lá. Lá no morro, lá. Toma! Dá um drop lá. Vamos lá pra dentro de uma casa, porque tá muito fácil pra gente conseguir matar. Pra frente. Se o estado aparecer, eu derrubo o cara de lá. Assim, olha. Esse cara tá tirando de onde, snipe, cara? Vendo você, tá aqui na frente. Achei. Tá até da pedra aqui, ó. Tem três lá. Ó, oh, filha da mãe. Tá bom. Cromatica underscore 911. É, o cara é de ar. O cara aí deixou de graça, né? Se quiser se matar, a gente leva todo mundo. Tem alguém pra chamar aqui. Maxwell tá jogando. Não tem ninguém, não. Aqui, ó. Agora a gente pega ele de novo. Ninguém, tá caindo aqui ainda, embaixo.
Que burro. Ó, o MF tá. O MF tá aí, ó. Não vi também. Eu vi cair embaixo da gente, mas eu não vi que tava aqui. Pô, entra na mesma casa de novo. O MF é marido da Cromática. Um dos maridos dela. É Cromática. Marido do jogo. Vem pegar já. Tô com bem de rifle aqui, hein? Eu não vou jogar de rifle, não. Cromatica underscore 9000. Falou, separei e botei ele no pau. Quero a pensão. Botou ele no pau, quer a pensão? Aqui, ó, de precisão. Eu vou pegar já aí. Deixa eu só pegar alguma coisa aqui que parece aqui, ó. Ligo aqui. Tá. Pega essa pra mim também já já aí. Ele tava todo esperando lá que ele. Aí ele pegou pra. Olha, eu tô com dois pentes de rifle aqui, tá? Não tô usando, hein? Alguém quiser? Tá, já até peguei uma flamingo aqui já. Garua, tem que não me comer. Leva pra Mai, né? Ah, vamos falar o nome dela. Bota os nomes difíceis pra caramba. Miwei. Pra minha Hammerburne. Essa aqui ela. Tá bem embora já, né? Eu não atinguei aqui, hein? Tem pente sub? Pente sub eu quero. Aqui, pra você. Valeu. Já arrumei Bune. Já que ela deu umas pipocadinhas aqui agora, naquela partida lá. E poxa. Na próxima partida eu vou reparar os arquivos. Mas é que eu reparo sempre quando eu acabo de jogar. Ah, boa garota aí, ó. Eita. É. Agora pegar o outro de engarra. Eita. Achei. Em cima da casa. Vai dar conta de matar a cara. Vai ser o sulista. Ai, vagabundo. Ah, é o cheatado. Tá de focão. Ah, é o cheatado. Cuidado, hein. Ele tava em cima da casa, é cheatado. Ele pulou... Rapidão. Ai, Jesus. Ai. Ai, eu lembro que você tinha esse vagabundo.
Não dá não, cara. Dá mais de mira. É, tudo cheatado. Uma partida? Uma? Uma, pelo menos uma. Pedi muito, pelo menos uma. Acho que não, né? O Gu também tá enchendo de cheatado agora. Sim, filho. Já volto, deixa eu pegar mais um copinho de café ali. Vai.
Aí, Cromática, o corno do seu ex-marido tá aqui, ó. O sulista. Olha aí, ó. Esse corno, velho. E aí, sulista? Boa noite, amigo. Sulista, liga esse microfone, velho, seu aí. Comigo. Esse rio aí é chitado. Tem um da corporação aqui, mas o nome dele é Cobb Rio. Eu até pensei, eu olhei duas vezes pro nome dele. Menina, a partida já começou. Puta que pariu. Ai, boneca, sobe. Boneca. Turista, a Comática falou que botou sendo a justiça, né? Pois é. Botou pensão alimentícia. Pedido de divórcio, cara, é a 4. Merda, travou a tela. Boneco, pula, boneco, porra. Ó, tem um nas costas, hein? No 206. Nossa, sulista, você tá perigoso, hein? A minha snipe, só o resto. Tá fazendo uma coisa que eu não gosto de fazer. Matar a sensibilidade no talo. Garua, Sentinel Garua. Consigo jogar. Eita. É difícil. Ai. Consigo controlar isso não, cara? Eu tenho Night, ó. E tem Chaconcó também ali, hein? Não tem. Oi? Mas não dá pra jogar assim, não. Como esses caras conseguem jogar com a sensibilidade no talo? Joga com sensibilidade baixa mesmo. Meu, a cara pra mim onde? Caraca, lá na puta que pariu. Ai, nossa. Tem que descartar o negócio aqui. Descartei o peito sem querer. Tô cheatado. Preciso de um pente de novo. Tá gelinho. A próxima eu vou gerir em Tibura, hein? Oi? Cadê o seu? Eu fui descartar o negócio aqui de arma pesada e eu descartei pente de pente sem querer. Só que foi no alto. Ué, mas aí ele devolve. A outra chutada aí, ó. É, esse. Não, esse cara é speed, né? Ruizão. É a gente rushar nele firme. Não, na verdade ele é. Ele é. Cara, até no soco tu mata ele. Ele é ruim mesmo, você matou ele hoje. Quem? Bastante? Ele atira parado. Pegou. É o. Eu não sei jogar alguma coisa game. Ele não sabe atirar, ele atira parado. Eu pegou eu e o Vitor, cara. Ele foi atirar no Vitor. Eu atirei, ele virou as costas. Tentou correr. Vou lá mesmo. Só que agora tá ficando mais difícil de.
muito difícil de matar ele, porque ele tá jogando com um tal de... Aqui, ó. Eu ia chamar Uchiha, mas não é Uchiha, não. Mas eu tô de Uchiha. Aí o outro é Speed também. Pode usar. Não. Tá, vai, só porque tá completo. Você esqueceu da munição pra mim. Oi? Não, você me deu a arma, mas você não tá com zero munição. Dois aqui. Tô com fome, cara. Caraca, acabei de comer agora há pouco. Aqui, ó, você já tem? Garua, shotgun koa garua. É que marcou, né? Me falta luva e bota ainda. Botinha, eu não tenho ainda. Ih, aquele carro ali não vou pegar não, eu vou de a pé mesmo. Deve ter um. Tá, a gente ficar junto, galera. Vem junto, vem juntinho. Como feijão e arroz. Uhum. Um sem o outro não rola. Então? Entra, boneco. Caraca. Ei. Vamos subir. Eita, cuidado. É ele. Não vi, não. Matou o Speed? Matou... Ah. Puxa, porque eu não consigo atirar daqui não. Esse cara que... Esse cara que os suíços que mataram... Foi mal, nem vi o carro. Era cheatado, né? Não, o cheatado é só o game. Não, esse que tava. Esse aqui que vocês mataram aqui, é o que vocês mataram? O game era. É, esse daí é o cheatado. Ah, tá. O cara subindo igual o troço. Não, ele é ruim, cara. Ele é ruim. Tá cheio de culpa aqui, ó. Será que tem mira 8 aqui? Não, a gente tem cuba. Tem cuba já, mano? Tem cuba aqui, ó. Acho que é o tempo até que aqui, ó. O que é que você quer dizer? Munição de ritmo. Primeira 8. Ah, acho que é nada. Tem não. Tomar um cafezinho de graça aqui, né? Achei aqui, ó. Tem 20 minutos.
Se eu tiver devendo alguém de golinho de café, tá pago, hein? Café, tá maluco. Não, sabe por quê? Presta atenção, olha a lógica. Toda hora vem um, goladinho de café, goladinho de café. Porra, morri, cara. Tá achando que eu tô doente tanto beber café? Café é bom, né? Porra, bebe café o dia inteiro. Faz uma live lá e bota café toda hora. É tranquilo. Melhor que água. Eu gosto de café, entendeu? Só que eu não me engano não, cara, eu não minto não, entendeu? Tem muita gente que fala, ah, vou beber, tô bebendo aqui, mas porra, mano. Eu já gosto de beber, entendeu? Tá aqui, ó, a garrafinha tá pela metade de água aqui. E uma tacinha de café. Eu devo parar de tomar, eu tomo muito café. Eu gosto, cara, eu gosto muito de café, cara. Comentei o tempo, sabe? Tudo com excesso faz mal, né? Igual mulher. Mulher demais faz mal. Pois é. Faz mal é água. Você pode beber o dia inteiro. Ninguém consegue beber 2 litros de água o dia inteiro? Todo dia? O dia inteiro? É só uma batinha. Mente de... Deixa eu marcar, né? Ela não tô conseguindo? Eita, ai, não dá não. Pode quitar agora. Não, eu te feliz. No alto, voando? Não, ele tá... Agora eu não sei como tá indo. Porque ele... Esses caras aqui, quando... Esses malucos aqui, quando o carioca loga, quita tudo. Vou morrer, mas vou levar um boost, pelo menos. O cara sabe que tá aí, vamos lá. Só posso morrer. O cara joga muito. Esse programa aí, joga pra caramba. Vamos morrer então. Nossa, que isso? Tô morto já então? Você viu o jeito que ele constrói? Ele criando? É a gente que é lixo e não sabe. É, a gente é lixo, não sabe jogar. Será que, será que esses caras vêm atrás? O cara atravessa as paredes e ele me chamou de lixo que eu que não sei jogar. Que era pra mim estar acostumado. Porque a gente tem que aprender a jogar. Aí quer dizer que você tem, a gente tem que aprender a comprar hacker, né? Então, é uma pergunta que fica no ar. Ô, oh, vai lá nos nos coisa depois. Acabou no Japa. Você podia ter ido no nosso corpo pegar os que são sábios. Eu devia ter uns 50 quesquinhos lá, dá pra você ficar segurando. Não, eu só quero dar os 10. Eu só quero dar os 10 primeiros só. Porque provavelmente o. Ele nem luteia. Não precisa? Lutear pra quê? Chromatica underscore 911. Falou o professor X, me disse a mesma coisa, só não me chamou de lixo, kkk. A Cromática falou que o professor X falou a mesma coisa com ela, só não chamou de lixo. Aprender a jogar. Eu acredito que tenha mudado. Só pega o meu kitinho, tá no meu corpo. Não, mas ele vai atrás. Eita! Mata mais um, cara. Eu tenho bastante. É que na verdade tá o Tóquio e o Ryu no jogo, na partida, porque eles estão. Yeah. Ó. Olha, cadê o grupo de vocês? Como você não tá? Você tava por aqui, não tava? Tava. Aí perto, mano, na esquerda, perto do carro. Pera aí. Vai andar, né? Atrás dessa casa aí, ó. Oh, tá aqui, ó. Vai na barreira aí, ó. Na barreira aí, ó.
É que eu acho que pra ele não tá mais aparecendo. Joga as bombas fora. Será não? Não, na outra casa. Ô, Vivi. Eu sei que agora no radar. Eu tô dentro da casa. Ia pegar dois kitzinhos pra completar o pacote. Você tá aqui, né? Não, eu tô na mesma casa. Na mesma casa ali. Só que eu tô dentro. Aí, ó. Eu tô do lado da mesinha. Aí, ó. Eu ia pegar esses dois kitzinhos. Mas morri antes. Você? Eu tô aí, ó. Tu passou em cima de mim, aí, ó. Não, tá bugado, ó. Achei. Ele tá bugado pra mim. Não tá aparecendo, não. Não dá. Poxa, pegar todos os kits, cara. Que absurdo. Me pichou ainda. Dá peixe, ridículo. Ô, Rio, depois vai ficar chorando igual o carioca lá, não, hein? Vai ficar chorando pro carioca, igual você chorou pro carioca, não, né? Tem que aguentar aí depois, hein? Aí ele bugou. Aí voltou. Ô, um, que eu vou, ainda vou decorar seu nome. Por acaso, você tá me seguindo lá na Twitch? Não. Segue eu lá. Seu follow, o seu Prime, seu Donate, é muito importante pra nós. Ô, Nachalec, não pode esquecer do Donate, né? O povo me enganou, cara. O povo me ajudou aqui, beleza. Comprei o microfone. Mas ajudaram na primeira prestação. E as outras? Sumiu todo mundo. Tá bugado? Falou, tubarãozinho, tá bugado, kkk. Vou ver aqui. Ah, não, Cromática, é porque eu tô... A posição da webcam tá diferente. Aí, quando você vê, eu tô todo torto. Esse assim vai melhorar, ó. Cadê? Para teladores. Acho que tem que renovar meu estúdio lá nessa... Hein? Meu estúdio nessa live deve estar acabando. Ah, pô, muito importante isso. Pô, podia ser... É, podia ser automático, né?
Eu tenho um amigo aqui que ele falou, ô Nath, eu não curto Twitch não. Mas eu tenho Amazon Prime, eu vou lá. Beleza. Ah, o príncipe tá aí, ó. Eu tô tentando, cara. É, igual lá, eu já comprei um microfone pra poder melhorar. Um amigo meu veio aqui, vai melhorar o canal aqui, vai botar umas palhaçadas lá. Vai, veio cá, já configurou a resolução. E tá, tô gastando um dinheirinho com ele. Vou ter que, não, ainda vou pagar ele ainda, né? Porque é tudo no fiado. Dinheiro não tem, não. Falei, ó, na hora que eu começar a ganhar o dinheiro, eu divido contigo. Aí ele vai trocar o... aquela paradinha lá da... igual tem lá a webcam. Tem aquele quadradinho vermelhinho e preto. Um quadradinho lá. Um quadrozinho. Ele vai botar na tela também. Pô, não consigo falar direito hoje. Ele vai melhorar o canal. Vai arrumar aquelas paradinhas lá dos... como chama? Das apresentações lá do sobre. O tubarãozinho não pode comer ele não, hein? Não, ele falou comigo, ô Nath, não, Gil, por que você não tira esse tubarão? Você tá maluco, cara? Se eu tirar isso aqui, eu acabo a live. Ou eu vou ter que botar a Mona aqui pra fazer live no meu lugar aqui. É, eu achei tão fofinho esse tubarão. Ah, o tubarão que é o tchan do negócio? Eu tentei fazer live com a minha cara feia, não dá não, que eu sou muito feio, cara. Meu Deus. Eu só fiz só porque o Thiago tá mexendo o saco. Ah, tem que botar sua cara lá. Eu matei a vontade dele lá. Não, tem que ser o tubarão. Eu tenho lá também, lá. Um outro lá, que é a carinha do boneco lá. Que ele mexe o olho, mexe a cabeça. Mas o tubarão é o foco. Não, o tubarão é top. Tem gente que só vem na live só porque fica rachando o bico no tubarão? A primeira vez que eu assisto a live, eu faço... É engraçado que lá. Ó, tem núcleo de precisão. Eu quero. Minha live não é ruim, cara. Só tem muita baixaria de vez em quando. Não, é boa. Tem briga, tem tudo. Tem entretenimento, né? Que eles falam, né? Ontem teve de madrugada. O negócio da. Igual te falei lá da. Cadê o bagulho? Peguei o que tinha aqui. Negócio lá dos pessoal lá que falou que a gente era bot, depois a gente era mochila do carioca. Depois a gente era cheatado. Ô, plastique! Chora muito ele. Pode beber só porque o Dark. Eu sou o Luíris, cara. Eu pego. O Dark solou eles bonito. Não foi assim, entendeu? Quem é usando cheat? O Dark? O Dark não, pô. O Dark Soul. Não, o cara joga bem, entendeu? Pô, você falou comigo de mira, né? Também perdi. A mira tá ali no match lá. Pra faixa. Pra mim, deixa eu pegar aqui a Flamengo primeiro lá. É aquilo, né? É o ditado de todo mundo, né? Me matou, é cheatado. O Dark tava em live comigo aqui, ó. Dava pra poder ver. Botava barreira, tirava e foi trocando. Os caras lá que é ruim. Eu, no caso, eu sou ruim. Aquele Apocalipse tava... Não, o Apocalipse eu cheguei nele, falei com ele, mandei vídeo pra ele que eu vi. Eu falei, ô Paulo, o que você tá fazendo? Pô, pera aí que eu vou lavar o rosto aqui. Ele falou que tava dormindo. Eu falei, pô, cara. Você tá cheatando na conta? Olha aqui o vídeo. Pô, cara, é um amigo meu que tem acesso à minha conta. Eu nem sabia que ele tava jogando a minha conta. É o seguinte, cara. Isso daí é o seguinte. Eu vou te dar o primeiro aviso. Eu tenho as conversas ainda pra depois falar que eu não falei. Tô te dando o primeiro aviso. Troca a sua senha. Não deixa logar mais, porque eu vou tirar da cópia, cara. Vou te dar... Não, eu sei. Porque a gente... Você conhece, né? Vocês conhecem quem é que joga aqui, pô. Que a gente aqui não usa. Eu não vou botar a mão no fogo por os outros, né? Tem muita gente que pode usar e negar de pé junto. Mas eu falei com o Apocalipse, cara. Vou te dar uma oportunidade. Porque eu vi, cara. Cara, não existe, cara. Você pegar o carro, você dá uma... Tipo assim, você rampa com o carro, dá um cambalhota, dá um tiro na cabeça do cara. Não tem como. Não tem como você pegar um carro e... Isso, eu vi a live dele. Cara, eu tava em live, cara.
No finalzinho da live. Aí eu falei... É, eu até fechei a live assim, pô, fechei correndo. É pra poder primeiro procurar averiguar se era ele mesmo, entendeu? Pô, ele pegou o carro. Pera aí, rapidinho. Ele pegou o carro e foi... É exemplo assim, eu pego o carro, vou daqui lá naquela casa lá, atrás da pedra e mato um cara. Porra, não tem como, né? Aí ele veio me perguntar outro dia, ele como que faz pra trocar a senha. Eu falei, cara, ó, pega seu celular, vai lá, troca a senha. Tira, troca o e-mail, se bobear, não deixa, porque infelizmente vou ter que tirar você da cópia, cara. Se pegar de novo, cara, eu vou te tirar, me leva mal não, cara. Eu dou uma oportunidade. Ó, tem gente aqui, ó, comigo. Será que eu mato? Eita, cheatado. Tá cheatado. Não vai morrer também. É Aurora. Tá cheatado. Lembro. Pula o carro. Ai, Jesus. Ah, não. Como fala? É wicked, né? Wicked. Vem descendo. Fica aí. Eita! Fica, perde a pedra aí. É? Tem aquelas pessoas que... E troca figurinha por cheat. Ele até sabe qual é a figurinha, né? Então não precisa nem falar. Pra ninguém se ofender. E aí, RPK Gold. Boa noite, irmão. Muito obrigado pela presença. E aí, Guilherme. Boa noite, amigo. Obrigado pela presença de vocês aí. Ah, repetindo, hein? Tamo naquela missão de pagar a segunda parcela do microfone, hein? Aquele que Deus tocar no coração de fazer uma doação de qualquer valor e acima de R$5 aí, tamo junto. Vou chamar alguém. Eu não tenho, não. Qualquer valor acima de R$5. Aquele que Deus tocar no coração, hein? O Deus ou outro aí? Sem problema. Ô, Niforótica, pelo amor de Deus, tá? 5 conta, não é 50 não, hein? Pode aí arrancar a mão do bolso aí, mas dá um piquezinho aí. Real já ajuda, né? É, ué. Pô, em 4 dias, cara, vamos botar aí. Em uma semana a galera me ajudou a comprar o microfone. Fez 100 e pouco, eu dei a entrada. Deu 100 e... Deu mouse. R$143. Falta mais 143. Falta mais 147. Eu termino assim pobre. Deixa eu tentar sincronizar esse tubarãozinho aqui, que tá meio tortinho mesmo, pera aí. Quem é o nenenzinho lindo? Meu Deus, é muito lindo! E aí, panda? E aí, Nato? E aí, Diego? Meu aí? Boa noite pra vocês. Ah, isso tá tudo off. Um tá gritando com a criança lá, que é o bebê da mamãe. O outro foi no banheiro. Uhum. Ai. Acabei de morrer na mesma partida que vocês lá. É, o citado do caramba. Eu fui CX, né? A squad dele. Obrigado, Luara.
Esperando o povo logar aqui e jogar com ele lá, mas o povo não fala nada. Tô empurrando com a barriga. Tá esperando abrir vaga pra um squad cell. Aí eu vi, chamei. Ô Panda, perguntaram aqui, ó, a Niferótica. Se mandarem 100 bits, tu ganha 5 reais? Se me mandarem 100 bits, se eu ganho 5 reais, é. Não, você ganha 0.01 dólar por cada bit. Não, um bit eu ganho o quê? 0.01 centavos de dólares. Ou seja... Tem que ganhar, tem que... Uns 10 mil bits, né? Pra poder ganhar 5 real, né? Por aí, né? Coladinha de café. Olha aí, picar, que ele vai me matar aí, ó. Você precisa de bastante. Você precisa de bastante bits pra realmente fazer diferença. Então... 5, 10, 100 bits, são pouca coisa. Então, gente, economiza no bits. Donate. Mais fácil. Não, com certeza. Donate é o melhor. Melhor. Agora, se for... É porque, assim, a pessoa compra 100 bits, ela gasta o quê? 6 agora? 6,99? 6,99. 7 reais. Manda 7 reais pra mim. Mosquito. Café é vida, né? Já tomei... O café meu acabou, né? Eu tomei 4 cafés já. Apesar que eu já tava bebendo café já, né? Ixi. Apesar que eu não entendo nada disso de beat, cara. Eu pesquisei bastante na net pra você ver. Eu vi lá a sua live lá, foi, acho que foi ontem, né? O cara te mandou 2.000, a outra te mandou 1.500, a Bruna te mandou 800. Eu coloquei pra mostrar de todos os tempos, né? Aí no meu caso, tá o Ronald, que não aparece mais, sumiu já há meses, que me deu 3.000 bits no máximo. Matthew também, que é o Ruivo, 1.800, e a Bruna me deu 1.172. Scorpia. Então ela é a terceira. Não, eu bebo de novo, eu bebi, ô Luara, mas eu bebo de novo aqui. Eu dei a goladinha de café e vou lavar as tripas agora com água. Aí, ó. Eita, até me embolei aqui, ó. Olá, Diego. Olá, meu way. Hello. Boa noite pra vocês. De noite. Tá pago, água, café. Daqui a pouco eu vou pegar um pão lá. Não, o pão eu já comi com cachorro quente. Por isso que eu tava segurando um cafezinho, cachorro quente com café não desce legal, não. Queria café. O meu acabou. Tia Edna sumiu, hein? Foi presa, será? O pensão alimentícia? Mentícia, sei lá, como fala isso. Não vejo ela faz muito tempo também. Tem bastante tempo. A Gamora também... Aquela... Esqueci o nome da menina. Tem que dar uma cutucada desde lá pra dar uma renovada lá no Prime lá. É isso aí. Uma cutucadinha. Uhum. Ué, mas mesmo ela ter migrado pra outro jogo, ou Luar? Achei mó diferença, você cai super rápido. Eu fiquei até impressionada. Eu falei, nossa, gente, você tava do meu lado, de repente já tava lá embaixo. Normalmente é o que aconteceu. Ô Luara, Luara, mesmo que ela migra pra outro jogo, pode ter ficar na live aqui, né? Pra conversar com a gente, né? Jogar conversa fora, essas coisas. Nossa, 219. Chegou muito rápido. Uhum. Tem gente pra gente. Tem um monte de gente que cai na minha frente.
Também não abandona esse jogo, não. Mesmo que tá cheio de carrapato, mas eu não saio, não. Okay. Não posso chamar o... Que droga, velho. Pessoal... Ai, não. Que puto. Ah! Mas é que eu não posso chamar mais os amiguinhos de carrapato, não, porque a Un e o Not Like é da bandeira dos carrapatos. Não posso chamar mais de cheatado, não. A bandeira de vocês é a bandeira dos carrapatos. Aí é complicado, hein? Tem ainda uma na minha direita e uma na minha frente. Tem uma nessa casa aqui, ó. Bora lá. Nossa, que raiva, a pessoa conseguiu pegar a arma e a bomba. Que ódio. Vagabundo comigo aqui, ó. Cadê? Tem um sniper. Lá pro lado do Nato. Foi. Nossa, tá diferente. Né? Não é um sniper, não. Levei. Nossa, tadinha da coelhinha, olha. Berrentei ela. Deixa eu pegar a pulva lá. Ah. Não vou conseguir pegar um, não. Vai, pega. É outro time. Tem dois. Tem outro time. Pensei que era um time só. Tô indo aí, panda. Se eu soubesse que tinha mais um time, eu teria prestado mais atenção. Foi mouse. Olha, por que não quer atirar? Eu achei que esse Duggar era meio que sério. Eu atirei, cara. Não saiu bala. Ah. Chorando não, deixa pra lá. Morri porque eu sou ruim. Bomba. Zoarinho, deixa quieto. Botaram Lula ladrão, roubou meu coração. Bolsonaro, sapato, roubou meu salário. Vou usar não, que esse povo é doido. Esqueci de tirar a cabeça do porquito. Eu também, o RPK. Só jogo com a dos amigos, senão eu já tinha desistido já.
Voltei. Foi mal. Ninguém aqui, né? Eu não vi. Eu ia deixar uma arma pra você, mas você voltou. Eita. Aí eu peguei de volta. De boa. Seu copo de café, trazer mais água. Tomar um remédio doido lá. O quadro dessa gripe aí, que meu piquitinho também pegou minha gripe, cara. Quem que eu fui ali, vocês levaram tudo, hein? Nath, tem uma arma, tem um capacete 3. Você quer? Capacete? Tem um 2 aqui. Te dou 3, se você quiser. Depois você sobe aqui. Garua, Nightingale Garua. Tem um Garua. Vou pegar aí já. Ó, tem 2 capa 3 aqui. Peraí. Ó, tem um aqui. Garua, Jokyu Helmet Garua. Tem outro nessa casa aqui, ó. Zenpou ni teki hakken. Eu acho que é de louco esse pingar. Pegou o capa? Aham. Quer novo? Já. Deixa eu pegar, eu tenho. Agora é só esse trote de chegar. Pra eles os cubos. Mas é muito chitado. Ó, Nightingale Garua. Vou descer aqui embaixo aqui. Tem várias coisas que não. Na fazendinha aqui que eu não. Tem quase. Oi? Então... Pega capacete, bota e luva. Parei ter. Para tudo, acho. Não vou falar do tio não. Vou pra treta. Nath Silva. Mas é os que varam? Sim. É? Aham. Aí eu vou quitar se continuar tendo os que varam assim. Vou jogar não. Não, o Nath mata, relaxa. Mata, sou de raiva, né? Pô, filho, só vai. Tem filho do céu aqui, hein, gente. Eu vou marcar como inimigo, ó. Tempo ni teki hakken. Preguiça de marcar. Tem duas. Ah, não é. Eu quero a Humbleburne. Vou deixar aqui que eu não lutei aqui ainda não. Ainda não, mãe. Ô, Pandinha. Falou porque mordeu a língua? Tô aqui. Aham, pensei de boa. Bora, Nath. Bora, Nath. Bora, Nath. Zoando o panda, alguém mordeu a língua. Quando eu fico quieto aqui na loja aqui, você é um peito 3 ali, ó. Quando eu fico quieto na loja aqui, a mana já pergunta, tá plantando o quê? Plantando com 3, nossa. Vamos lá, peguei. Já tô com... Tô 3-10.
Ainda começa só a digitar aqui, não falar nada, a mão na jaqueta lá. Tá conversando com quem? O que você tá aprontando aí? Tem que falar em... Na live tem que falar em voz alta, em bom tom, pra ela poder ouvir. Olha, mas tá bem alto mesmo. Mata o bot, gente. Mata o bot. Bot é kill, é kill. Quem mata primeiro é o campeão. Mas aí não vale. Usar cheat não vale, não. E nem mirar no bichinho. Peguei a Delta. Olha outro bot aqui, ó. Esse é meu. Meu. Ih, não dá pra fazer o I, não. A garganta não deixa, não. Passou não? Não. Tchau, mulher. Como que é, ô Nimpo? Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser, quem vier. Quero mirar 8. Mira 6, hein, Guilherme? Salva já. Mira 8 ali, ó. Epa, alguém quer mirar 6? Tô de boa. Tô de boas. Eu vou nem você, bot. Coisas da fila do sal. Você tem bota 2? Tenho. Uma filha agora. Vou jogar a mira 6 no alto, hein. Ok. Tá difícil. Será que errei de lugar? Você tá, no... você tá com uma arma? O que é isso, moço? Que arma você tá? A gente tá em cima do... do ninho da... da jararaca, hein? Olha lá. Ó, oh, tem pente de rifle aqui, alguém quer? Quero. Baixo. Você usa tá miras? Eu não consigo levar porque. Não. Oi? Você quer miras 3? Eu peguei a 8. Valeu, obrigado. Obrigado, Nath. Obrigado, nada. 2 bots você me deve. posso rir, não? Eu tento rir, não dá, não. Eu só tô com um só. Eu tô com 6 bots roubados. Parece que não tem ninguém lá do outro lado. Desce. Falei que ia jogar Tiburo e Gelinho. Tô oferecendo aí com vocês aí, pera aí. A gente podia ir ali do outro lado, né, Vê? Vamos lá? Pode ir. Vai. Olha a minha arma aí, ó. Esse gato bota o meu aqui, hein? Matei, eu só quero a arma. Quem chegar primeiro, bata ele. Vagabundo. Ai, que nice. Eu tentei atirar do alto, mas a... Ah, aí, tá pipocando de novo, ó. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha.
Ah, tá bugada pra baixo. Opa, aqui é a boa garota, aqui é a boa garota, boa, boa, boa garota, boa garota, boa garota, boa, boa, boa. Boa, chutado, chutado. Levei um. Boa. Mas é parceiro dela. Boa garota aqui. Caraca, é sacanagem, cara. A arma ficou pá na cara do cheatado. Se não tivesse, tinha levado. Se não tivesse, tinha levado. Eu acho, né? Opa, e aí, família? Tem gente nova chegando por aí, hein? Quem foi, quem foi, quem foi? Salve, salve. Muito obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. Ah, já deixa um oi aí no chat. Vamos que vamos, galera. Ah, já era. Nem deu. Olha como esse cara joga bem. Caramba. Eu derrubei. Não derrubei. Eu derrubei as faixas daí, ó. Essa Juke 10 aí. Assis, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo ou bem-vinda. Vou jogar de Rumble Bully mais não. Ela vai jogar mais não, Nath? Não. Cansou, né? Tá cheatado, né? É, faz que é complicado. Também tá. Tem uma tal aqui de Mayumi. Ela me mandou solicitação. Vou chamar ela aqui. Se não aceitar e não jogar, eu vou tirar dos amigos. Eu ia chamar o Fernando, mas o Fernando tem ciúme do Panda? Não posso chamar. E aí, Mayumi? Boa noite. Mayumi, depois pega o embalo, me segue lá na Twitch lá, se você estiver lá. Joguei no geral lá. Eu vou jogar aqui no squad também, ó. E aí, Dark? E ontem, Dark? A Plastic, a BB, a outra lá falando que você era hack, hein? Você era cheatado, hein? Vocês solaram ele igual o troca ferradura de cavalo, hein? Se desligou sozinho o PC, cara, provavelmente pode ser uma limpeza dentro dele, cara. Limpeza na fonte, na placa de vídeo. Ah, você não tem placa de vídeo, né? Um cooler do dissipador. Não, o Dark. O saber jogar deles é a pessoa ser cheatada. Eles não sabem diferenciar. Cheatado pra jogar bem. Eu falei, cara. Olha na live lá, ó. Vê lá, vocês, o cara solando vocês aí, ó. Chora muito. Não, Cromática, novela rolou foi ontem à noite. A parada aí do Dark aí que solou os caras da EQL lá. Primeiro falou que a Kobe era tudo bot, depois falou que a Kobe era a mochila do Carioca, e depois falou que a Kobe era cheatado. Eu não sei, não entendo. Qual? Aí tem que escolher um, né?
Plastique sempre usou hack e ninguém reclama disso. O Dark ontem foi mais ousado, mandou o Plastique enfiar o dedo no Toby e girar. Maluco. Ela te quer, o Dark. Eu não. O Dark é malvado. Buguei? Buguei. Olha o Voraz aí, ó. Eita! É, bugaram todo mundo pro jeito. Foi triste. Ah, a Aurora tá aí. Vocês... Professor X. Uhum. Todo mundo. Ah, eu vou morrer mesmo, cara? Eu não consegui chegar em vocês, eu vou cair aqui em Pump, não, aqui em Super Bloom aqui. Se eu não morrer, eu chego aí. Partida perdida mesmo? Vamos jogar de, na sacanagem, então. Delinte, Buro. Matou o Major Red? Pronto, parece ter sido o último do time. Outro dia ele fez uma raid aí com quase 200 pessoas, hein?
se dane, vai de gerente por mesmo. Vamos ver, ô Luara. Vai prometer, eu vou só me iludir só. Vamos na central lá, fazer graça lá. Vou roubar os boots do panda. Eles já limparam tudo aqui já. Vai roubar os boots do Not Alike. Pô, os carros perderam velocidade. Esse tubaco tá aí, a tubaqueira velha tá aí. Pitado, enrola. Ah não, a praga não morre não. Eu nem vi ela. Tá querendo voar aí, banda? Não, você tava agradecendo. Uhum. O coraçãozinho sai aqui, eu tô batendo. Não, cara. Vai não, Mayu, vai não, que é chitada. Viu? Aquela que troca figurinha pra poder ganhar cheat. Cada um matou um, tá bom? É, matar os dois tô agitado mesmo. Ele não aguenta não. Ah, valeu, Diego. Tá aí. O jogador vai ficar foda, não te dá. Eu vou jogar a última aqui e vou. Valeu, irmão. Obrigado por jogar comigo hoje aí. Valeu. Valeu, povo. Essa aí vai continuar, panda? Eu vou continuar. Vamos duo então. Pode ser. Tá aí contigo aí. Vou jogar mais umas duas ou três, vou assistir Sou de Archoline. Um Sou de Archoline que eu nem sabia que tinha, eu não vi. Olha que eu sou viciado em Sou de Archoline. É um filme lá. Eu não curte anime não, né, ô Panda?
Curto. Eu assisti por 15 anos, apesar de fazer um ano e meio que eu não assisto mais. Simplesmente. Eu comecei, cara, tem um. Eu comecei de ter uns dois. Um ano e. Vamos botar um. Botar uns dois anos de anime, cara. E ó, eu já enchi um HD de 500. Eu tinha mania de baixar. Eu enchi um de 500 e enchi um de 1,5 TB só de anime, baixando. Aí eu achei umas plataformas lá que você pode fazer uma lista dos animes que você assistiu, entendeu? E fica lá. Eu tava assinando aquela Crunchyroll, né? Mas, pô, é muito chato que negócio, cara. Não tem uma plataforma boa, sabe? No PC, cara. Aí eu optei em outro aí, os piratas. Os aí, do que tem aí. Ele não pode falar a palavra. Quase eu falei a palavra que não pode. Eu sempre fiz dessa palavra. É, mas... Eu apitei pelo Capitão Gancho, pronto. E fala, se você falar essa palavra é mesmo que seja uma brincadeira, você me dá um B.O., né? Não sei, eu já falei, nunca deu problema, mas tá lá, não faço a mínima ideia. Vamos arriscar, não? E Thiago, acabou de chegar em casa, você tá cachaçado aí, né? Se for jogar, vamos jogar uma, Thiago, ou duas. Se der, né? É que tem muito cheatado, cara, não dá nem pra brincar direito. Porque aí tá assim mesmo. Tá muito ruim jogar hoje. Se tiver cheatado no duo aqui, aí eu vaso fora, aí não aguento mais não. Vou morrer amanhã pro cheatado. Se tiver que morrer, vou morrer mesmo, direto. Morrer na central. Você sempre cai aqui, né? Eu sempre caio central, sim. Eu, o Diego. A gente sempre cai aqui, central. Melhor de loot. Oi, já tem... Caraca, já tem gente ali embaixo, cara. Tem gente aqui já, hein? Olha isso. Deixa na pele. Toma aqui, rapariga aqui, ó. Ah. Não, quem é isso? Oi, sentinela, cara. Regina na xingueira. But? Pelo espaço? Não, but no plano? Player. Parece que eu via daquele ladinho ali. Dá, não. O cara tava de Knight já. Bem, tinha mais, tem mais, tinha mais outro duo ali. Valeu, Thiago. Até amanhã, amigo. Bom descanso, bom trabalho amanhã. Tiago Santista 37. Falou, Duca, Mona vai cá. Vou nem parear. Pronto. Que não tem nada de capudo, pelo menos não eu. É o Natsu que é o que carrega de. O Natsu que eu chamaria de cheatado, né? É, o Natsu é o cheatado aqui. Chamariz. Eu apareço na partida, o cheatado vem tudo me matar.
Você é achado. Você carrega. Porra, igual bot toda a partida. Galera, eu tô muito cheatado. Só acho pra mim de lootear. Onde a gente vai? Ixi, pode ir pra lá, eu vou cair aqui em pump aqui. Bora lá. Se der lá pra sentar, a gente se encontra lá. Não, não tô indo aqui já. Diego com... Camaritão aí. Tô. Quem é Diego? Not a like? Diego é not a like, sim. É not a like ou not a like? Not a like. Not a like, né? Uhum. Not a like. Vou chamar not a like, não reclamo. Not a like. Mas a mulherzinha do Google fala not a like. Mulherzinha do Google que você coloca também, ela é brasileira, certo? É. É. Ah, então. Tem jeito, né? Pra cá já, né? Eu só lutei as três primeiras casas ali e essas duas aqui. Não lutei o resto. Tô vindo pra segunda. Vou pegar o carro aqui, deixa lá na segunda, já vem lá pra gente.
Achei a Nightingale. Marca pra mim fazendo um favor. Falta ela. Tinha nem embaixo, ó, cara. É, você achou agora? Aham. Uhum. Marca pra mim. Eu ainda... Sabe quando você pensa, mas o cérebro não reage? E caraca, podia ter marcado, né? Até lembrei que você tava com a parada roxa, né? O efeito roxinho. Sim, eu jogo Filho do Céuzinho e Nightingale. Filha do Céus, eu achei. O pente da Nightingale tá aqui em cima aqui. Você quer o pente? Aceito. Não, tem, na verdade. Tem. Me falta o pente da Filho e a Nightingale. Achar dois, eu te dou um. Beleza. Beber água. Um minutinho, Luara. É? O último gulitinho mesmo, tem um dedinho de água só. E abastecer ela já. Tá pago. Depois que eu pego mais água lá. Já concorda aqui. Bota dois. Bota dois, eu quero. Tá aqui nessa casa aqui, ó. Aí dentro aí. Valeu. O carro. Pô, deixa o carro pra trás aqui, ó, pra gente poder ir embora. Aqui, ó, estacionadinho aqui, ó. Na garagem. Não pega, ó. Vem cheio de bote por aqui, ó. Sempre enche. Achou Nightingale ou não, né? Não, não achei não. Pula ali, ó. Isso aí ali, ó. Tem barulhozinho ali, ó. Tem um capacete 13, se eu conseguir. Capacete 13 também tem aqui, ó. Não tem Nightingale. Kit. Caraca, essa snapada minha aqui foi roubada, hein? O bicho. Nem deu tempo de atirar. Não, foi roubada mesmo. O cara, o bot, deu aquele teletransporte, deu um. Voltou pra trás, eu atirei. Na hora que ele voltou pra trás, acertou na cabeça. Isso é coisa de cheatado, sabia? Tá cheatado, cheatado que faz isso. Natsu cheatado, confirmado. Opa! Vambora, vamos caçar treta. Estão ali na ponte. Já achei. Tô sem mira. Provavelmente também é o... Tu chega perto. Provavelmente é o... Ou não, pelo amor. Tirei, foi o que tirei. Um bot atirando dentro da casa aqui, ó. Será que tem play aqui? Eu acho que do outro lado é o Amari. O Amari não, é o... Vai, peixe. Eu não sei. Vou morrer pra eles. Mas que eu matei o Core bonito no X1, isso ninguém nunca vai tirar. Tá, eu tô com dois players aqui na minha frente. Vem aí.
Ó, lá do outro lado, lá do outro lado. Ah, tem mais um. Desce, eu tô matando bot. Matando é bot. O cara veio do meu lado. Vai, ah, não, cheatada. É cheatada, é cheatada, é cheatada, é cheatada. Você viu, não viu? Assim, eu tava brigando contra os dois, mas assim... Não, mas você viu que ninguém me matou? Nem rola. Nem fudendo. Eu atirei no cara e o cara de trás me deu rajado aqui. Matei 10 boot. Pelo menos um tchau, né, Panda? Antes, né? Tchau, Nath. Dorme com Deus. Vocês viram, né? O Vitor me rejeitou, hein? Não me aceitou, que vagabundo. Vamos duo solo. Thank you.
Eu podia pegar uma Flamingo aqui com mira 8 e núcleo pente. E 20, 20 não, 90 bala. Que cola, hein? É sua? É, louco que não está, hein? Agão. Deu sorte, mané. Matica underscore 911. Falou, vou saindo aqui. Bom jogo pra você. Cromática, eu vou sair também. Aqui, bom descanso aí. Obrigado pela presença. Jogar solo não dá, não. Isso aí, povo. Eu vou sair fora, hein? Prestem atenção. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Foi mal. Obrigado por vocês terem ficado comigo até agora. Amanhã a gente vai jogar mais. Eu vou fazer uma raid aqui pro Panda aqui, ó. Aí se vocês quiserem assistir, fiquem lá pelo menos 5 minutinhos pra vocês me ajudarem. Fica 5 minutinhos na live do Panda. Se vocês gostarem dele lá, continue, entendeu? Mas 5 minutinhos só pra poder me ajudar aqui. Falaram que... quando você faz uma raid aqui, a pessoa que fez a raid ganha não sei o quê. Mas vamos tentar, vamos fazer esse teste aí. Obrigado pela presença de quem ficou, obrigado pela presença de quem ainda vai assistir esse vídeo aí, e é nóis. Muita coisa pra falar não, mas... foi divertido hoje. Não teve novela, não teve briga, mas... foi divertido. É, galera, valeu. Fui. Juízo vocês aí, hein? Valeu!
Oi, Natsu, pelo Rage. Boa noite, cara.